Boa noite, senhoras e senhores vereadores. Vamos dar início à sessão. Havendo quórum regimental sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Provérbios, capítulo 11, a partir do versículo 16. Melhor é o pouco havendo o temor do Senhor do que grande tesouro onde há inquietação. Melhor é um prato de hortaliças onde há amor do que o boi cevado e com ele o ódio. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. Antes de passar para o grande expediente, eu gostaria de convidar os senhores e as senhoras vereadoras para uma reunião na sala da presidência por até 5 minutos. Está suspensa a sessão por até 5 minutos.
iniciado os trabalhos, solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias do expediente. Sessão do dia 19 de 11 de 2013. Indicação 797 de 2013, de autoria do vereador Moacir da Júri. Indicações 798, 799, 800, 801, 802 e 804 de 2013, de autoria do vereador Salésio Lima. Indicação 803 de 2013, de autoria do vereador Antônio Manuel. Indicação 805 de 2013, de autoria do vereador Rivadavia Rosso. Requerimento 233 de 2013, de autoria do vereador Antônio Manuel. Projeto de decreto legislativo PDL 054 de 2013, de autoria do vereador José Carlos Melo. Terminada a leitura do expediente, passamos para a tribuna livre. Para uso da tribuna livre nesta noite, conforme solicitação da vereadora Tatiana Teixeira, Abadeus, que nesse ato será representado pela presidente, senhora Shirley Monteiro, que discorrerá acerca dos serviços prestados, que vem prestando aquela entidade. Dessa forma, convidamos para que a senhora Cecília adentre a mesa. Dando início então à tribuna livre, eu passo a palavra à vereadora Tatiana Teixeira, que fará o uso da palavra para justificar o convite feito a Deus. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Camila do Nascimento. Gostaria de fazer um cumprimento especial e dar as boas-vindas à nossa convidada dessa noite, a Shirley, que preside e coordena os trabalhos da Abadeus, que é uma entidade que presta um serviço de importância no nosso município, na nossa cidade. Em nome da Chile, gostaria de cumprimentar todos os colaboradores.
vereadores Abadeus e também todos os presentes na sessão dessa noite. Bom, Shirley, primeiramente eu queria deixar o registro aqui na tribuna da admiração que eu tenho em relação à tua pessoa, que na verdade significa luta, persistência, esperança, mostra de que a importância hoje de uma organização que cumpre o papel social tão importante e que na verdade salva vidas, né? Dá perspectiva para as pessoas, perspectivas diferentes, boas perspectivas. E eu faço a reflexão na tribuna voltada para a importância e pego o gancho da Abadeus, que hoje é uma instituição fortalecida, consolidada, para fazer uma reflexão com os nobres colegas vereadores e com a toda a sociedade em relação à importância do terceiro setor. A importância que o terceiro setor hoje desempenha em nossa comunidade, na nossa sociedade. Né? A princípio se via aí a questão do assistencialismo, onde o governo tinha que cumprir todas as missões e todas as tarefas, sejam na área da saúde, de educação, cultura, de lazer, em todos os setores tinham que dar conta da demanda. O poder público não dá conta da demanda. Isso se percebeu. Né? Isso se começou na década de 60 e hoje, nos últimos anos, se fortaleceu muito a questão da atuação do terceiro setor. E aí, eu fazendo algumas pesquisas e relembrando algumas instituições que a gente conhece do terceiro setor, no município de Criciúma, como a Abadeus, como a Casa Guido, como o Bairro da Juventude, como a Ascadim, como a Vida Ativa, como a Judecre, como entidades que prestam serviço, que muitas vezes o poder público deveria estar prestando, mas que assumem um papel de estar servindo e fazendo um trabalho que é de suma importância. Né? Trabalho voltado para a questão social, para a questão educacional, para a questão da saúde. Então, trago essa reflexão de que nós temos aqui potencializar e empoderar cada vez mais o terceiro setor. E através da tua história, da história da Abadeus, Shirley, eu gostaria que tu relatasse aqui para os colegas vereadores e com certeza toda a comunidade que nos acompanha nessa noite. Obrigada, seja bem-vinda e a gente vai ficar encantado aqui com a história da Abadeus. Obrigada, presidente. Então, gostaríamos de informar a nossa convidada, ilustre convidada, né? Nós temos um carinho muito grande pelo trabalho que vem desenvolvendo
longo do tempo estava a Deus, juntava a Deus. A tribuna livre são 30 minutos. E já passamos a palavra à senhora para que possa fazer a explanação. Boa noite. Alô? Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos vereadores da mesa, a todos os demais vereadores. E aos nossos convidados que nós temos ali, da Abadeus, alguns, temos ali várias mulheres uniformizadas, são participantes e alunas do curso da área do vestuário. Costura e modelagem, e nós temos ali também presente o presidente Gerson Monteiro e um outro da diretoria, o senhor Judson. Temos ali algumas pessoas da equipe também, e eu quero estender os cumprimentos da vereadora Tati, agradecer pelo convite, pela oportunidade que essa casa nos dá, através da vereadora Tati Teixeira, de estarmos aqui apresentando o nosso trabalho e dizer que para nós, além de uma honra, é uma responsabilidade muito, muito grande estarmos aqui na casa do povo, falando para os senhores vereadores. Na verdade, isso vai ser retransmitido, né, para todas as pessoas. E o nosso orgulho é que a Abadeus hoje é uma instituição consolidada com 53 anos, mas com muita responsabilidade social e também ambiental. Porque quando se cuida de pessoas, vai se traduzir também, quando se cuida bem cuidado das pessoas e de famílias, você melhora o meio ambiente de vida como um todo. E é isso que é o propósito da Abadeus. Eu quero apresentar para vocês os dados de 53 anos. A minha história na Abadeus começa a partir de 89, mas essa instituição, antes de eu nascer, ela já estava aí em Criciúma, começou
começando a sua história e trabalhando pelo engrandecimento de Criciúma. Hoje, o que vocês estão vendo é o pátio da Abadeus, onde concentra o centro multiprofissionalizante, a parte de creche, de atendimentos, né? Ela tem sido uma história de amor e de trabalho, porque sem trabalho nós não construímos nada. Mas mais do que trabalho, a gente acreditou que essa proposta daria certo e ela vem dando certo. A finalidade da Abadeus no seu estatuto é prestar assistência social e hoje ela cumpre isso muito bem. Ela iniciou com esse propósito, mas isso já extrapolou, porque hoje ela também trabalha na área cultural e educacional. E esse trabalho na área cultural e educacional, ele é estendido a pessoas de ambos os sexos, sem discriminação de raça, de religião, de cor, de partido político ou outro. Qualquer pessoa que chega na Abadeus e precisa do serviço, ele vai ter com certeza uma resposta dentro da possibilidade e dos serviços que ela oferece. A missão da Abadeus é promover com excelência a cidadania emancipatória e para isso ela mobiliza os recursos coletivos de acordo com os princípios cristãos. Esses princípios, eles são traduzidos porque a Abadeus é uma instituição cristã que preserva os valores cristãos, os valores da família, e ela vem cumprindo isso na sua íntegra, porque ela trabalha e escolheu trabalhar com as famílias. Na verdade, ela não escolheu trabalhar só com criança. Iniciamos só com criança. Mas nós entendemos que a família ela é projeto número um de Deus. E a família ela é a célula mater da sociedade. E nós não podemos desprezar a importância que tem a família no contexto social de hoje. Então, dentro disso, nós entendemos que nós precisamos ser
transferência regional na assistência social, na capacitação profissional, e ela vai resultar na diminuição das desigualdades. Os nossos valores: respeito, comprometimento, ética. E aí entra a parte prática, que é apresentar um resumo geral do ano passado. Nós já estamos no final de 2013, quase, mas nós queremos dizer que nós atendemos só no ano passado mais de 4.500 pessoas. É um número bastante expressivo, tá? Por quê? Porque nós atendemos crianças, jovens e adultos. Como eu quero repetir, frisar aqui, Abadeus optou por trabalhar com famílias. É o caminho mais complexo e mais difícil? É. Se nós trabalharmos só crianças, é muito importante. Mas se nós trabalharmos a família da criança junto, dando condição para esse pai, para essa mãe se empoderar, ser protagonista social da sua família, se emancipar, fatalmente nós vamos intervir de uma forma muito positiva, trazendo um resultado prático. Claro, quando você trabalha com a família, você evita violência, você evita marginal na rua, você evita uma série de problemas e questões sociais que são derivados da desestruturação familiar, da desagregação e tudo que leva a nossa cultura atual de hoje, que é uma cultura meio descomprometida com esses valores de disciplina, de ética, de moral elevada, porque nós precisamos dar importância e rever hoje a nossa cultura, se nós queremos mesmo um país que se importe com a proteção de crianças, então nós precisamos nos importar com famílias. E é isso que a Abadeus faz. Na creche, nós atendemos 56 crianças no ano de 2012, e são 45 mil refeições no ano. Os projetos socioculturais de música e de audiovisual, 65 pessoas, crianças e adolescentes. Nós trabalhamos ainda em 2012 a Casa
casa de semi-liberdade. Temos um consultório odontológico que em parceria com a prefeitura, a Abadeus oferece toda a infraestrutura, nós atendemos mais de 1.000 pessoas, né, no ano. Nos cursos, nós atendemos mais de 740 pessoas. Destes, nós formamos 526 pessoas e encaminhamos para o mercado de trabalho. Só no ano de 2012, nós, com jovens aprendizes, que são adolescentes, que são encaminhados para o primeiro emprego, nós atendemos 103 adolescentes. Então, nós distribuímos ainda mais de 4 toneladas de alimentos e distribuímos brinquedos e ainda doamos agasalhos. E por que, com o que, que a Abadeus se referencia? Nós nos referenciamos nos 8 objetivos de desenvolvimento do milênio. Todos os nossos projetos, eles são compromissados com os 8 objetivos de desenvolvimento do milênio. Por quê? Porque abrange parceria para um desenvolvimento sustentável, abrange meio ambiente, abrange a criança, a mulher, a família de uma forma geral e a redução da desigualdade, o combate direto à pobreza e à miséria. Então, o início das atividades da creche se deu em 2000 e já passaram essa marca de 988, já passou de 1.000 crianças hoje. Tá? No projeto Sinfonia de Talentos, são mais de 670 atendidos desde o início. Projeto Escolinha de Cinema Abadeus é um ponto de cultura desde 2010. São mais de 350 atendidos. O projeto de inclusão digital geração.com Fontana, desde 2003, já formou mais de 2.000 pessoas. Além disso, nós temos o projeto Desenvolvendo Talentos, que tem um patrocínio nacional da Petrobras. E esse trabalho é um trabalho muito lindo, porque atende a demanda de mão de obra para o setor
e faz essa qualificação e já encaminha diretamente para o mercado de trabalho. Então, vocês estão vendo aí as oficinas de costura, de modelagem plana e de modelagem computadorizada. Tudo gratuito. Essa é a parte de odonto. Vocês estão vendo aí os cursos na área de construção civil, leitura e interpretação de projetos. Aqui nós temos os jovens aprendizes. Uma vez por semana, nós temos mais de 150 jovens durante a semana, mas eles trabalham 4 dias por semana e uma vez eles vão para Abadeus para se qualificar e desenvolver o seu a sua carreira profissional. Nós temos aí o projeto de educação ambiental, estamos trabalhando muito nisso, para isso nós estamos contando com parceiros bastante interessantes. Temos um compromisso também com a habitação, não é, Abadeus não dá conta de fazer tudo. Mas estamos aí com uma campanha para construir mais uma casa. E na semana passada nós fizemos a concretagem de mais uma casa para uma família no bairro Moradas do Sol. Esse é o Bazar Beneficente. Todas as roupas que chegam na Abadeus, elas vão para o bazar e são doadas ou revendidas a preço de preço simbólico para reverter em recursos para a instituição. Então, está aí o nosso resultado parcial. São 72 crianças já nesse ano. Projeto sociocultural, mais 72 pessoas. Odontológico, 2.000. 744 pessoas atendidas no ano. O curso profissionalizante parcial, tá, gente? 723 esse ano, certo? Nos qualificados já são mais de 440 jovens aprendizes, 154, e esse ano nós já distribuímos mais de 4 toneladas de roupa e 27 mil peças de agasalho. Então, os números são bastante expressivos. Mas vocês veem que, como instituição, nós trabalhamos em cima de resultado, porque terceiro setor precisa pensar em resultado. Antigamente se
pensava que quando se trabalhava com pessoas, sabe, presidente, o resultado não se media. Mas hoje a gente já sabe que para cada projeto social, vereadora Tati, a gente precisa criar indicadores e ter como medir os resultados e os impactos gerados daquilo que foi investido num projeto social. E é por isso que a Abadeus mede todas as suas ações resultados em transformação social. Se transformou, se gerou transformação na vida daquela família, se não gerou. Eu quero, para encerrar, eu quero pedir para soltar o audiovisual do projeto Jovem Aprendiz, que eu acho bastante interessante, vai dar para vocês uma visão bem clara. Eu acho que fecha todos esses números que nós apresentamos e os projetos. Eu quero pedir para estar falando. Abadeus é uma associação beneficente não governamental sem fins econômicos que presta assistência social, promove a autonomia do cidadão e o desenvolvimento social, cultural e econômico a partir da realização de projetos que fomentam com excelência a cidadania emancipatória, oferecendo a crianças, adolescentes e jovens da periferia de Criciúma o acesso à cultura, desenvolvimento humano e oportunidades de inserção no mercado de trabalho. Dentre as ações realizadas pela Abadeus, destaca-se o projeto Empreendedor Aprendiz, que tem como objetivo proporcionar um futuro melhor para centenas de jovens a partir da qualificação profissional, em concordância com a Lei 10.097 de 2000, que regulamenta a aprendizagem e as normas do Ministério do Trabalho e Emprego. O projeto atende jovens entre 14 e 24 anos que recebem formação e qualificação para ingressarem no mercado de trabalho na condição de aprendizes, empoderando esses jovens a se tornarem profissionais éticos, socialmente responsáveis.
responsáveis, empreendedores e protagonistas de sua própria história de desenvolvimento humano e profissional. O projeto é realizado em parceria com a FUCAS, Fundação Catarinense de Assistência Social, associada à RENAPSE, Rede Nacional Pro Aprendiz, sistema de aprendizado modular, onde as turmas estão sempre abertas e os jovens podem ingressar em um dos cursos oferecidos em qualquer época, facilitando o acesso ao projeto e a adesão de novos aprendizes. Os cursos oferecidos buscam atender a demanda do mercado de trabalho da região, como o curso de aprendiz em auxiliar de confecção, num período de 16 a 23 meses. O jovem se qualifica e atua paralelamente dentro da empresa. Desta forma, quando terminar o estágio, estará habilitado de acordo com o perfil e missão da empresa onde está atuando, resultando em um aprendizado de alto nível e capacitação de ponta a esses novos profissionais. A vida me ensinou a lutar pelos meus sonhos e a Abadeus me deu a oportunidade de ser um trabalhador competente, com iniciativa e pronto para o mercado de trabalho. Assim, o meu futuro e o futuro da minha família poderão ser melhor. Diante da atual competitividade econômica e escassez de mão de obra qualificada, as empresas têm, por meio do projeto Empreendedor Aprendiz, a oportunidade de descobrir, desenvolver e reter talentos. O jovem aprendiz é um agente agregador de valores positivos à empresa, que estará garantindo a prática da ética corporativa, somando credibilidade nas suas relações de mercado e, acima de tudo, contribuindo de maneira efetiva com a responsabilidade social e o desenvolvimento socioeconômico da região. Abadeus, mais de 50 anos de história, promovendo a inclusão social e transformando vidas para o mundo. Eu quero deixar aberta a palavra, se algumas pessoas têm alguma pergunta a fazer, mas antes, eu quero fazer uma referência aqui, que a Abadeus tem um projeto Sinfonia de Talentos e Escolinha de Cinema. A
habilitado na Lei Rouanet pelo Ministério da Cultura. E tem um folder, né, em cada mesa de cada um dos senhores. E nós gostaríamos aqui de pedir o apoio dos senhores a Abadeus nesse sentido de que vocês fossem mais um junto conosco a captar esses recursos, porque não custa nada para a empresa nem para a pessoa física que queira fazer a destinação do seu imposto. Ao invés de você deixar o seu imposto ir para Brasília e depois a gente não sabe quando consegue retomar isso, e tem esse dispositivo legal que nos traz essa legitimidade de poder acessar música para adolescentes, para jovens, colocar eles na orquestra, melhorar eles, fazer a permanência deles na escola, desenvolver esse jovem, essa jovem, usar a parte da escolinha de cinema, do ponto de cultura, como uma ferramenta para desenvolvimento do potencial criativo e de aprendizagem dessa criança, desse adolescente de escola pública, que de outra forma não teria acesso a todo esse recurso de mídia e desse desenvolvimento que propicia através de um projeto desse. Eu quero pedir aos senhores que se engajem conosco, que apoiem conosco. Abadeus, eu sei que o fato de nós estarmos aqui na Casa do Povo apresentando a Abadeus, os senhores são representantes, né, muito legítimos, porque cada um de vocês foi eleito pelo povo para estar aqui, e sabemos que um trabalho como esse da Abadeus, que alcança mais de 4 mil pessoas por ano, que impacta diretamente, que gera um impacto social positivo, reduzindo essa vulnerabilidade social que Criciúma tem e que nós não podemos fechar os olhos. Então, que vocês olhem o folder, façam os contatos com as empresas que vocês têm conhecimento, com as pessoas que pagam imposto de renda. Não vai custar nada para ninguém, mas vocês vão poder salvar uma vida. Vocês vão talvez salvar não uma, mas dezenas e dezenas delas, com um gesto,
né, que é o gesto de poder ser um difundidor dessa obra, desse trabalho. E eu convido a quem ainda não esteve lá a nos visitar. Você realmente vai, porque é uma coisa é nós falarmos e apresentarmos aqui, né? E outra coisa é você ir lá visitar e conhecer e ver como nós estamos trabalhando, o que nós estamos fazendo de fato e conhecendo todas as instalações. Então, se precisar de mais alguma informação, nós estaremos à disposição. Mas, por favor, dê uma atenção especial ao projeto da Lei Rouanet e a destinação do imposto de renda. Muito obrigada. Nós temos 7 minutos ainda para encerrar o tempo da tribuna livre. Eu deixo a palavra livre para algum dos senhores e das senhoras vereadores que queiram fazer algum comentário ou alguma pergunta à nossa convidada. Vereador Jeves Manuel. Boa noite, Shirley. É um prazer tê-la nessa casa novamente, né? Tá sempre por aqui dando satisfação e prestando conta do seu trabalho. E dizer que, na verdade, eu vi um bom começo desse sonho que está se tornando cada vez maior, que é Abadeus. Eu trabalhei com a Chile em 95, eu fui para São Paulo em 92. E me lembro quando eu voltei, só voltei na primeira semana que eu estava aqui, o Gerson me procurou para trabalhar na Abadeus. E foi ali que eu comecei a ter essa visão social. Foi ali que eu comecei a aprender algumas coisas em relação a crianças, juventude, famílias. Com certeza ali foi o começo, né? Lá na casa dos menores, lá na Operária Velha, na Operária Nova, Operária Velha. Então quero dizer assim, Chile, que não tem muito tempo, mas eu teria muita coisa para falar, porque foi uma história, na verdade, né? Abadeus para mim foi uma história, porque tudo que eu faço hoje, tudo, os bons resultados
que não foram muitos, mas os bons resultados que a gente teve foi oriundo de um aprendizado, a partir da Abadeus, né? Talvez eu nunca te disse isso muito claro, mas trabalhei bem de perto com o Gerson, seu esposo, e a partir dali a gente começou a andar pelas casas, né? Casas de menores que eram mais, trabalhavam mais especificamente com menores, né? Menores delinquentes, né? Menores abandonados. E ali foi um grande aprendizado. Meu Deus, 2 anos ali foi de dilatar o coração, né? Muitos jovens, eu lembro que tinha vários homicidas, né? Pessoas que tinham matado o pai, algumas pessoas que nós trabalhamos assim, que quando a gente de alguma forma confrontava eles, presidente, eles diziam assim: olha, tu dormiu, eu te mato. Só que essa pessoa já tinha matado um ou dois, então eu não estava brincando. Ele não estava brincando, era sério. Então, a gente teve que se, né, ter uma habilidade ali, e jovens que realmente se ressocializavam. Então, a Abadeus faz um trabalho magnífico. Quer dizer que nessa construção ali, essa mega construção, eu fui guarda. Eu fiquei mais de 3, eu lembro que eu fiquei mais de 5 meses dormindo, porque o pessoal estava roubando tijolos e o material de construção. Então, eu trabalhava durante o dia na Abadeus e à noite eu ficava lá. Fazia questão de ficar lá para estar guardando o local. Então, eu via a Abadeus nascer, eu via a construção da Abadeus, a primeira casa da Abadeus lá. Né? Então, foi uma história bonita, né? Árdua, mas com certeza uma história bonita, uma história que fez a grande diferença na vida de tantas pessoas e particularmente na minha vida, porque foi ali que eu vi a necessidade das pessoas e pude, né, a partir daí ter uma visão mais ampla sobre a questão social. Então, Chile, dizer que você com certeza fez uma grande diferença na minha vida, ainda que não percebeu isso, porque normal, tu estava fazendo o trabalho, mas a gente aprendeu muito com isso, né? Aprendeu a ser, inclusive, trabalhar com essas pessoas tem que ser
mesmo tempo tem que, a gente ama, tem que ter postura, tem que ter uma disciplina forte. Eu também aprendi isso bastante na Abadeus. E hoje a gente olhando esse todo, estou usando meu tempo, tá, senhor presidente, para não ficar o meu tempo de horário político, para não tomar o tempo de outras pessoas. Então, assim, na verdade, dizer que olhando esse trabalho hoje, todo esse trabalho, todos os projetos que são feitos, que foram feitos, todas as pessoas que por lá passaram e que hoje estão fazendo a diferença em Criciúma e em outros lugares, dizer que a Abadeus, na verdade, ela é uma associação, uma instituição de propósito, né? Não é uma instituição tão somente que está ali fazendo assistência, mas é uma associação que tem um propósito, que fez uma grande diferença, como já disse, na minha vida e na vida de tantas outras pessoas. Isso eu vou levar para sempre comigo, já falei isso para ti. E hoje eu posso também ter um trabalho social a partir da Abadeus. Então, quero te agradecer a Abadeus. Deus continue abençoando a tua vida e ampliando aí os teus sonhos. Minutos para o encerramento da tribuna livre. A palavra ainda está livre para alguns vereadores, se não, vou passar para nossa convidada fazer as considerações finais. Shirley, eu subo novamente na tribuna, primeiramente para reforçar o encanto que eu tenho em relação a Abadeus. E às vezes me sinto até pouco diante do que é preciso fazer. Mas eu acredito que essa casa legislativa e os colegas vereadores podem contribuir muito. E na última vez que eu estive visitando a Abadeus, há praticamente um mês e meio, dois meses, e eu vi esse trabalho sendo realizado, porque colegas vereadores, uma coisa é a gente olhar aqui no vídeo, que já encanta, e a gente já percebe o impacto social que isso causa no dia a dia das pessoas, mas eu convido e reforço o convite aos nobres colegas vereadores para que possam ir pessoalmente conhecer a Abadeus.
porque quando tu vê ali reunido forças de todos os setores num único objetivo, porque ali você vê reunido a força do setor público que ajuda na creche com as crianças, onde há Abadeus é o espaço, mas que fornece os profissionais para que atendam 50 crianças, é isso, né, Shirley? 20 crianças. 20 crianças, as né? Outras, as outras 40 são parceria com a Igreja Assembleia de Deus. Isso. Nós firmamos a parceria com o Poder Público em agosto. Desse ano. Uma outra coisa, né? Ficou uma pausa. Uma conquista muito grande. É, ele me relatou na visita que ficou uma pausa muito grande, inclusive do investimento do Poder Público, principalmente em relação à educação infantil, a creche, que é algo que, na minha avaliação, tem que ter um grande investimento, porque a infância é a base de tudo. Uma criança que vive a sua infância, ela pode ter uma perspectiva, quando virar adulto, muito significativa. Então, investimento tem que ser grande. Então, você potencializa o investimento do setor público. E aí você potencializa o investimento do setor privado, porque a gente sabe que ali tem os parceiros privados. E fora as pessoas, as instituições, a igreja que faz o investimento voltado para o único objetivo, que é mudar a perspectiva de vida dessas pessoas, é muito significativo. Então, eu convido, subo aqui mais uma vez para convidar os nobres colegas vereadores. Quando eu ouvi o vereador Tita, que é um vereador atuante, né, que é presente nas comunidades, ele disse: eu ainda não conheço a Abadeus pessoalmente. Eu disse: opa, tem que conhecer, não só o Tita, mas todos os colegas vereadores. Então, ele aqui subo para mais uma vez deixar aqui ressaltado. É importante a questão da Lei Rouanet. Eu acho que por si só já vale a imagem que uma instituição tem, porque se está garantido com o projeto através da Lei Rouanet. Terminou, presidente. Eu dei meu tempo, presidente. Do horário político. Então tá. A gente percebe o significado da instituição. Então, siga firme, né, Shirley? Conte com certeza com o nosso apoio. Obrigada, senhor presidente. Então. Posso responder? Quer responder? Então, eu quero agradecer as palavras dos nobres vereadores, pastor Jeves, da Tati, e dizer aos demais vereadores que ainda não conhecem que
nós temos o maior prazer de recebê-los lá. E além de recebê-los, nós queremos mostrar melhor o que nós fazemos, né? E precisamos mesmo desse apoio dos representantes, né, eleitos. Então, para a instituição, isso é por demais importante. Agora você imagina o seguinte, né? Criciúma tem, segundo dados oficiais, que não sou eu que estou dizendo, são dados oficiais que você encontra no site tanto do MDS quanto do próprio poder público, mais de 10 mil famílias em situação de vulnerabilidade social. Isso vai redundar em mais ou menos 40 mil pessoas. E isso dá em torno de 20% da nossa população. Em situação de vulnerabilidade. Então, nobres vereadores, o que eu quero dizer com isso? Que isso é preocupante demais para uma cidade como Criciúma ter 20% quando os índices do nosso estado é de 2,5%, a média é 2,5% do índice de pobreza e vulnerabilidade. O nosso índice está muito alto. Nós somos uma cidade pujante, trabalhadora, rica, que tem recursos, mas que precisa distribuir melhor esses recursos. Então, essa é a consideração que eu deixo para fazer. Que quando vocês pensarem aqui em leis, em políticas públicas de distribuição de renda, de melhoria de qualidade de vida, que lembrem-se que nós do terceiro setor potencializamos a mão do poder público, os pés do poder público, para chegar lá nesse lugar da periferia, onde às vezes o poder público não dá conta, mas nós nos propomos a isso, a fazer e a chegar lá e a ajudar a combater esse índice que é perverso de diga-se, porque é injusto socialmente nós termos praticamente 20%
da nossa população ainda em situação de vulnerabilidade social e pobreza. Então a gente precisa combater isso. Isso só se combate com o quê? Com investimento em pessoas humanas, investimento em desenvolvimento humano, investimento em pessoas, investimento em desenvolvimento social e ainda muito mais. Uma parceria congregando todos nós juntos por esse desenvolvimento sustentável. Ah, desculpa. Som. Nós queremos agradecer a sua vinda aqui, a sua presença, a explanação que você fez aqui para todos os senhores vereadores, não só, e também para a comunidade que nos assiste, não só aqui, mas através da internet, né? E parabenizar pelo trabalho que a Abadeus vem fazendo. Eu me lembro quando vereador em 80 e poucos, quando o Vânio de Oliveira deu entrada aqui com um projeto para reconhecer de utilidade pública do Abadeus. É um trabalho que já vem ao longo dos anos, né? A gente tem que reconhecer o trabalho social que vocês fazem aqui no município e na região, né? Porque vem só pessoas, não é mesmo? Então, nós parabenizamos e dizer que a casa está sempre de portas abertas para que sempre que for necessário vir aqui expor algum trabalho que vocês vêm fazendo, que desperta curiosidade e o interesse da comunidade, nós estaremos estendendo o braço aqui para ouvir a Abadeus. Obrigado. Eu quero só fazer uma referência que eu acho que é muito especial. Acho que a gente ainda nunca agradeceu de público. A gente agradeceu de outras formas, mas como nós estamos aqui presentes, Abadeus, quando fez 50 anos, essa casa fez uma homenagem à instituição pelos 50 anos, né? E nós foi descerrada a placa, e eu quero agradecer de público.
público, a gestão na época era do vereador Edson do Nascimento, a proposição, e nós de formas que a gente sempre teve uma boa relação e sempre teve apoio, mas quando o trabalho cresce, senhores vereadores, a responsabilidade também cresce e a demanda também cresce. Então, a gente precisa estar mesmo aqui dizendo para vocês que nós precisamos muito de apoio, não é porque a Abadeus atende 4 mil pessoas por atender, é que necessita desse atendimento. Então, ainda ela necessita muito desses recursos, porque precisam ser atendidos pessoas para nós construirmos essa Criciúma melhor juntos. Muito obrigada, tá? Obrigada. Okay. A todos vocês. Então, eu gostaria até de reforçar a solicitação, o pedido feito pela Círculo, para que os senhores e senhoras vereadoras, sempre que visitasse uma empresa, uma pessoa que tenha conhecimento, que paga imposto de renda, para que fizesse esse convencimento, no sentido de que a Abadeus pudesse ser beneficiado pela lei Rouanet. Então, nós agradecemos, tenha uma boa noite e a Câmara está sempre à disposição. A sessão está suspensa por até 2 minutos.
aberto esse trabalho, passamos para o horário político. Está escrito pela ordem do vereador Ricardo Fábio. Estando ausente o vereador José Carlos Melo. Estando ausente o vereador Daniel Freitas. Estando ausente o vereador Riva Rosso. Estando ausente o vereador Silvio Ávila Júnior, que declinou de seu tempo. Vereadora Camila do Nascimento, declinou do seu tempo. Vereador Salésio Lima, declinou do seu tempo. Vereador Antônio Manuel, declinou do seu tempo. Vereador Paulo Ferrarese, também declinou do seu tempo. Vereador Tita Belo, declinou o seu tempo. Vereador Vanderlei Zilli está ausente. Vereador Edson Aurélio está ausente. Vereador Dailton Feuza, declinou o seu tempo. Vereador Mocir da Júri também declinou o seu tempo. Terminado o horário político, foi reiniciado os trabalhos, os vereadores não estavam no plenário. A palavra, toquei a sineta, os vereadores não estavam no plenário. Questão de ordem cedida ao vereador José Carlos Melo. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos assiste aqui nas galerias, eu voto, senhor presidente, a fazer uma pergunta ao senhor. O senhor recebeu da justiça há pouco a decisão de que deva ser instalada a CPI, né, que foi não foi aceita nas reuniões anteriores. E eu lhe questiono. O senhor sabe que nesses últimos dias era de seu conhecimento que a justiça já havia concedido essa liminar. Então, eu solicito ao senhor que faça a convocação da CPI. Muito obrigado. É.
Passamos para o grande. Gostaria de informar o vereador José Carlos Melo de que a mesa diretora recebeu a notificação às 19 horas de hoje e que é de praxe, é regimental, a mesa encaminhará a Procuradoria Jurídica para emitir o competente parecer. Após isso, nós daremos prosseguimento à CPI. Passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Sessão do dia 19 de 11 de 2013. Indicação 797/2013. Autoria vereador Moacir Júri, assunto patrulhamento e revestimento com material consistente na rua Miguel Antônio Miguel e suas travessas, bairro Ana Maria. Requerimento 233/2013, autoria vereador Antônio Manuel Noel, assunto pedido de informação ao chefe do Poder Executivo Municipal acerca da inclusão no orçamento do município da obra de pavimentação da rua Guerra Junqueira, localizada no bairro próximo, iniciado no governo do prefeito Anderley Antonelli e sem conclusão até a presente data. Está em discussão o requerimento. Não havendo vereador que está em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Indicação 798/2013, autoria vereador Salésio Lima, assunto instalação de iluminação em todo o pátio da Igreja Católica localizada na rua Luiz Pizete, bairro Minas do Mato. Indicação 799/2013, autoria vereador Salésio Lima, assunto colocação de uma parada de ônibus com uma cobertura e bancos ao lado da casa número 615 na rua Francisco Martinhago, o bairro Mina do Mato. Indicação 800/2013, autoria vereador Salésio Lima, assunto colocação de uma parada de ônibus com cobertura e bancos ao lado da casa número 200 na rua Anaí Naspolini de Luca, bairro Mina do Mato. Indicação 801/2013, autoria vereador Salésio Lima, assunto pavimentação com lajotas na rua Oswaldo Mendes, bairro Mina
Toco. Indicação 802/2013. Autoria vereador Salésio Lima. Assunto construção de uma ponte de concreto na rua 800, bairro Quarta Linha. Indicação 803/2013. Autoria vereador Antônio Manuel. Assunto construção de uma lombada na rua Antônio Daré, próxima à Associação dos Funcionários da Embralite. Indicação 804/2013. Autoria vereador Salésio Lima. Assunto colocação de abrigo na parada de ônibus de frente à casa número 331, rua Martim Afonso de Souza, bairro Operário Nova. Indicação 805/2013. Autoria vereador Rivadavio Rosso. Assunto projeto de rótula no cruzamento da rodovia Luiz Rosso com a rua José Salvador. Terminado a leitura das matérias do grande expediente, passamos para a ordem do dia, a ordem do dia da próxima sessão. Votaremos o projeto PL 118/13. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima sessão, no dia 25 corrente. Antes, porém, convido todos os vereadores para no dia 25, a sessão especial 50 anos do Hospital São João Batista. Gostaria que os senhores todos comparecessem. Convocando os senhores vereadores para a próxima sessão, dia 25 do corrente, segunda-feira, no horário regimental. Tenho todos os senhores e senhoras uma boa noite.